É isso aí, gente. Hoje a gente está num local novo. Vou bater aqui na porta para ver quem vai atender a gente aqui, né? Só um pouquinho. Vamos! Olha Olá, só! muito bom dia, pessoal. Quem atendeu a gente em um lugar novo? Ele é o Ederson e eu sou a Fernanda. É isso aí, gente. Se você entrou aqui nesse vídeo, com certeza a capa chamou sua atenção. Esse chalé é maravilhoso e vai ter tour hoje, né, É Éder? isso aí, bastante coisa nova para apresentar para vocês. Em que cidade estamos? Estamos em Rio Negrinho. No chalé Florescer. E agora, nesse vídeo, começa oficialmente o tour completo nesse chalé maravilhoso. Estamos aqui para mostrar todos os detalhes para você e aguardando você vir aqui aproveitar esse lugar mágico. Isso aí. Se você curtiu esse vídeo, né, dá um joinha lá, dá um like pra gente, se inscreva no canal. Ajuda bastante a gente, né? Porque é tanta dica boa que você vai poder viajar e aproveitar muito como nós aproveitamos. É isso aí, vem com a gente. Bora pro vídeo! Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Então, pessoal, mostrando para vocês um pouco aqui do acesso a essa estrada, tá? Essa parte de chão aqui, ó, é 1,5 km e olha as condições, muito boa, tá? Então, para o veículo acessar aqui, a gente praticamente saiu do centro, então, 1,5 km ainda era estrada com asfalto e esse último 1,5 km daí é estrada de chão. E esse é o portão de acesso, ó. O número aqui, então, já está ali demarcado, 1707, tá? Aqui é um portão eletrônico, então quando você estiver chegando, se comunica com a Cissa, né? Ela também vai estar respondendo frequentemente ali. Qualquer dúvida, foi assim conosco. E daí você manda o WhatsApp, Cissa, tô chegando, já peguei a estrada de chão. Ela já abre o portão aqui e você acessa a propriedade, onde você vai receber as instruções iniciais da estrada que dá acesso à ponte ali para o chalé. Perfeito? Então aqui estamos na escadaria de acesso ao chalé. Você já fica aqui totalmente isolado, ó, e vindo para cá então, nós vamos até a ponte, né? Aqui na ponte é o divisor, né? A partir da ponte para cá é só o hóspede mesmo. E da ponte para lá é onde fica estacionado o veículo. Então esse trajeto aqui você precisa fazer, né, com o que você trouxer, né? Sua mala de roupas, sua caixa de mantimentos, o que você trouxer para sua estadia, daí da ponte para cá você vai ter que carregar, tá bom? Só para ficar bem claro. É uma ponte pêncil que passa aqui acima do riacho que tem na propriedade, ó. E ali do ladinho também tem um espaço para fogueira, né? Muito bonito também. Hoje o dia está já chuvoso. Pegamos um final de semana de chuva propositalmente, porque a gente queria ter a experiência de estar aqui no chalé e aproveitar o espaço interno, que a gente faz muito conteúdo ao ar livre. Então dessa vez a gente queria essa experiência diferente. Ali está nosso carro, ó. Porque logo ali na entrada, então no portal de entrada, daí tem a casa dos donos, né? Eles nos recepcionam, direcionam a gente aqui para esse caminho, aonde a gente tem acesso ao chalé. Então, pessoal, aqui é o chalé, o espaço do chalé. E descendo aqui pela lateral, nós temos acesso a essa área externa, ó. Aqui conta com a churrasqueira, né? Ponto de churrasqueira, pia, bem bacana, tomadas e olha a vista aqui. É coberto, tá? É um quiosque suspenso. Muito bonito aqui, né? Um ambiente muito interessante para aproveitar aqui e fazer um almoço de domingo.
Contato com a natureza aqui. A gente fica próximo da copa das árvores pela altura aqui, né? Muito, muito bonito. E é bem espaçoso, tá? Fica aqui ao ladinho. Na verdade, você pode acessar ou por esse lado aqui do chalé, né? Ou pelo outro lado ali, ó. Bem tranquilo. Tudo em meio da mata, tá? Você fica totalmente aqui num espaço isolado, né? Muito agradável. Mostrando aqui para vocês, né? Eu tô mostrando aqui então a parte de acesso ao chalé, tá? Você vem por essa trilha aqui em meio à mata, né? Ela tem essa escadinha. Aqui, essa noite que passou, a gente teve a passagem de um ciclone na região de Santa Catarina, então a vegetação sofreu bastante com os fortes ventos, né? Então tem bastante folha aqui, tudo decorrente desse ciclone que passou nessa noite que antecedeu a nossa vinda aqui para o chalé, tá? Então aqui essa escadinha, um pouco antes dela ali tem uma ponte, tá? Então da ponte para cá, vocês estão totalmente com um ambiente exclusivo para vocês, tá? Aqui ninguém acessa que não sejam os hóspedes do local, né? Virando aqui, já é a lateral do acesso ao chalé, ok? E aqui, como a gente estava falando ali para vocês, né? Vai aparecer no decorrer desse vídeo, tem as plantas, por exemplo, essa aqui é a cidreira, ó, para fazer chá, né? Que ali na cozinha tem o cantinho do chá. Então aqui vão ter várias plantas destinadas a fazer chá. Então você vem aqui, você colhe a quantidade necessária para você fazer o seu chá e usa daquele espaço que está todo equipado lá. Até tem boldo aqui, ó. Achei bem interessante, porque às vezes a gente vem num lugar assim, a gente faz aquelas refeições mais especiais, né? Que nem hoje à noite nós vamos preparar um risoto e tudo mais. Daí a gente já tem ali uma plantinha para auxiliar se a gente comer demais, né? Aqui tem alecrim, ó. E assim tem várias, tá? A proprietária aqui, a Cissa, que é uma querida, até me falou que ela vai plantar outras variedades, camomila, erva doce, então a pessoa vai poder escolher à vontade. E chegando aqui nessa lateral, então, já é aqui a porta de entrada, ó. Olha essa iluminação linda aqui, ó. São duas, né? Luminárias, uma de cada lado da entrada da porta. Ela é feita de nó de madeira, sabe? É muito bonito, olha só. E aqui daí, né, essa porta maravilhosa da entrada do chalé. Oficialmente dando início, então, e o primeiro item charmosíssimo desse chalé que nós temos que mostrar é essa porta rústica. Olha esse acabamento, essa madeira, essa fechadura e essa flor que foi formada aqui, olha só, linda demais, né? Ela foi feita pelo proprietário do local, tá? Vocês precisam ver a grossura dessa porta. E o primeiro ambiente que nós temos aqui é a cozinha. Nós adoramos a questão de vir aqui nesse chalé porque a cozinha ela é totalmente equipada, tá? Olha só, ela conta inclusive com taças de vinho, além de todas as louças que ela traz e que nós vamos usar hoje ainda que nós vamos fazer um risoto, né, Éder? Olha só. Aqui nós temos a pia, aqui nós temos o fogão duas bocas, um lindo espaço para chá, a geladeira, já colocamos até alguns utensílios, alguns itens aqui e ela é super espaçosa. Uma geladeira bem grande, tá? Chaleira elétrica, que é muito interessante. Então, você vem aqui, você vai trazer seus itens de alimentação, porque louça você não precisa se preocupar. E o Chalé Florescer, ele oferece ao hóspede, tá? O contato com a natureza. E isso, de modo geral, de uma forma bem intensa. Aqui no chalé, inclusive, na lateral do chalé ali fora, tem várias ervas para fazer chá. A que eu escolhi foi o capim-cidreira. Então eu já aqueci uma água na chaleira elétrica, já coloquei o capim-cidreira aqui, já está um tempinho aqui para o meu chá ficar pronto, porque agora eu vou trabalhar um pouco. Então, esse espaço do chá aqui eu vou fazer uso com bastante frequência.
E vamos trabalhar um pouquinho. E aqui nós já estamos nos sentindo em casa. Utilizamos aqui do ambiente da cozinha, então, e da mesa de jantar como escritório. Já estamos editando fotos, vídeos, né? Compõe aqui, então, a mesa com 6 cadeiras. Bem bacana. Vindo para o ambiente da sala, a gente já tem a lareira. Daqui a pouquinho vamos acender ela, tá? O chalé aqui, ele já vem com a lareira e a lenha para o uso, tá? Então vocês vão ver ali ela acesa. É uma lareira muito, muito linda e charmosa. E aqui, então, na sala, você pode sentar nesse sofá muito confortável, com essa vista e lendo um belo livro. E a parte mais interessante é que se você não trouxer o seu livro, o chalé tem alguns exemplares à disposição dos hóspedes para estarem aproveitando e poderem fazer uma leitura. Já no ambiente ao lado, você conta com esse espaço com a cama de casal, onde você pode deitar confortavelmente e ficar observando o fogo da lareira. E quando você se hospeda no chalé, você tem toda a comodidade, você não precisa trazer sua roupa de cama. O chalé também oferece o jogo de toalhas para o casal, tanto de rosto quanto as toalhas de banho, tá? Já vem a cama com cobertor, com lençol, com travesseiro, tudo completo. Então você vem aqui confortavelmente. O único item que você vai trazer para o seu uso são as suas roupas, né? Seus itens pessoais e os itens de alimentação, porque o chalé oferece todas as louças. Então você vem com uma mala de roupas e uma caixa de itens para a sua alimentação. E o charme que temos aqui é uma sacada maravilhosa, onde você vai poder contemplar a vegetação, a mata local. Nós estamos aqui totalmente isolados, tá? Olha aqui essa vista. O chalé conta com um banheiro muito espaçoso. Vem acompanhar. E ele é completo. Aqui nós temos a pia, já vem com papel higiênico, tudo certinho. Eu achei interessante, até aqui vou mostrar para vocês, que tem até um secador de cabelo, olha só. Item muito importante, as mulheres adoram, né? E o box, pessoal, o box, ele é super espaçoso, tá? O Éder vai virar e vai mostrar para vocês, o box é enorme, olha só. E o chuveiro nem se fala, deve ser uma ducha fortíssima, né? E para você que acha que terminou aqui, olha essa escada. Essa escada aqui leva ao nosso mezanino, onde temos o quarto principal do chalé, tá? E nós vamos subir lá e mostrar tudo para você. Vem com a gente! E aqui estamos nós no mezanino. Esse mezanino também acomoda um casal. Tem uma vista maravilhosa da parede de vidro e de toda a mata também. Então esse chalé ele é apropriado para até 2 casais, tá? Embora o foco de locação seja realmente para casais, né? Para terem uma experiência maravilhosa aqui em meio à natureza. E ele também tem sua própria sacada. Acompanha com a gente. Isso aí, então, pessoal, hoje vai ser uma jantinha especial, né? Sim, aqui
no chalé Florescer da Estância, a cozinha é toda equipada, então já me inteirei de tudo que tem aqui na cozinha, já peguei os utensílios que eu vou ocupar e vai sair risoto. Vamos ver como é que vai sair. A receita é bem simples, a gente até vai deixar para vocês ali os detalhezinhos da receita e preparação para você se aventurar também fazer risoto aí, né? Vamos lá então. Partiu então fazer risoto. Então vou passar para vocês os ingredientes. O risoto que a gente vai fazer, ele é de bacon, tá? A gente pegou uma receita bem prática, né, pra gente trazer menos ingredientes. Então, nós começamos aqui com o arroz para risoto, tá? Existe o arroz arbóreo, nós vamos usar dessa vez nessa receita o arroz pérola, tá? Que também é próprio para risoto. Então eu já separei aqui uma xícara, tá? Eu piquei também meia cebola e 2 dentes de alho, que é o que vai iniciar o preparo. Trouxe então sal. Eu compro, pessoal, o bacon já assim, ó. Ele é embalado a vácuo, agora tá soltinho. E ele já vem todo picadinho, ó. Daí fica prático para preparar e para fritar ele, né? Tá? A gente vai usar também, eu trouxe o azeite de oliva para iniciar o preparo. O vinho, ele tem que ser vinho branco e seco, tá? Não pode ser outro tipo de vinho. Vai meia xícara. Trouxe também queijo ralado, eu utilizo sempre o parmesão. Acho que fica com uma pegada mais forte no sabor do risoto. Até porque o bacon é bem forte, então se a gente usar um queijo muito leve, ele não vai se sobressair, né? E não vai dar o sabor necessário. Trouxe um caldinho de legumes, você também pode fazer um caldo fervendo a água com legumes dentro, né? Mas como era mais prático pra gente trazer, eu trouxe um pozinho de caldo de legumes e vou utilizar ele. E já deixei a água fervendo aqui, que aqui no chalé eles têm a chaleira elétrica, já tô aproveitando ela, tá? Trouxe creme de leite também, vou finalizar com um pouco de creme de leite para aumentar a cremosidade dele e alguns condimentos. Então agora nós vamos iniciar o preparo e vocês vão ver algumas etapas para entender como é que funciona. Então eu já liguei o fogo, né? Daí agora eu vou colocar um fio de azeite, tá? Só para poder iniciar o processo da fritura, né? Eu inicio fritando o alho e a cebola, tá? Depois eu coloco o bacon, porque o bacon já é um produto que ele já tá defumado, tudo certinho, né? Então só vou dar uma douradinha nele daí, tá? Depois que eu tô com a cebola e o alho bem douradinho, assim, já amarelinho, aí eu vou entrar com a parte do bacon, que é a próxima etapa de fritura, tá? Daí eu coloco o bacon, olha só como ele vem, ó. Bastante carne, ó. Daí eu uso dessa forma no risoto. Então está bem douradinho, olha como fica. E agora a próxima etapa, tá? É nós colocarmos a xícara do arroz, ó. A medida que eu uso é meio que no olho, a xícara que eu tenho naquele momento. Vai ser uma xícara de arroz daí, tá? Todo o procedimento da fritura, ele termina agora, tá? O arroz também eu fritei, junto com todos os ingredientes. E agora eu vou entrar com a meia xícara de vinho. Então, pessoal, a parte do vinho já foi absorvida. Agora começa o procedimento de repor água e mexer a todo momento até dar o ponto. Ele vai ficar um arroz que não vai ser tão branquinho assim, tá? Ele precisa cozinhar. Então, eu vou uma xícara de água quente por vez. Eu coloco a xícara de água quente, mexo até reduzir e entro com a próxima xícara de água quente. E assim nós vamos até o risoto ficar pronto. Aproximadamente 3 xícaras, tá? Talvez um pouco menos. E agora esse processo vai até o final. Quando secar a última vez que eu ver que ele tá no ponto, eu entro com meia caixinha de creme de leite para dar cremosidade. E eu coloco o queijo é a gosto, tá?
Então, a única coisa que é um detalhe aqui do risoto é que você não pode parar de mexer. Ah, eu vou deixar ele cozinhar. Não funciona assim. Você tem que mexer o risoto para o arroz soltar o amido e formar aquele risoto cremoso, tá bom? Esse é o único detalhe do risoto. Ele não cozinha como um arroz normal. Ele tem que estar assim, ó, mexendo para soltar o amido. Depois vocês vão acompanhar com a gente o resultado no prato. Então, pessoal, chegou a hora da janta. Parece que está bom, né? Vamos ver. Tá pronto, pessoal. Ó, essa é a consistência. Daí eu fui acrescentando água, né? E no final, o creme de leite e o queijo, ó. E agora eu vou servir o Éder, né? Vamos lá. Olha só. Ele ficou bem cremoso, tá? O arroz, ele é bem branquinho, daí... Para finalizar ele não pode mais estar branco, né? Ele tem que estar cozido. Se você tiver dúvida, vai provando alguns grãozinhos durante o cozimento para ver se está no ponto que você gosta. Olha só, daí a gente vai botar uma batata palha, né? Que a gente adora. Prontinho. Hora de jantar um risoto de bacon. E aí, já deu bom dia pro pessoal? Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Dormiram bem? A gente dormiu bem. Nossa, que lugar, né? Aqui é um lugar sossegado, um lugar para quem quer curtir esse ambiente, né? Curtir os pássaros, a natureza, né? E engraçado, né, Éder, é que foi um fim de semana de chuva e a gente não sentiu falta do ambiente externo de tão aconchegante que é aqui dentro, né? A gente que é acostumado a acampar precisa de sol, né? Sim! Aqui estava chovendo, mas aqui dentro do chalé não faltou nada. Nós não sentimos falta porque essa vidraça enorme parecia que a gente estava num ambiente ao ar livre, né? Isso, é. Porém, com o diferencial da lareira, né? É, uma lareira aqui, super 10, um lugar muito... Tipo, ele esquenta bastante. Aconchegante, quentinho. A gente tava tipo de camiseta assim durante a noite, né? Só para ter noção, agora a gente já é tarde, a gente tá tomando um cafezinho bem tarde. Passou das 9 horas, Passou né? das 9 já. E tem brasa ainda. Ficou a noite toda ali, até fiz uns gravetinhos ali, vai pegar fogo da brasa de ontem ainda. O Éder já se empolgou e já vai colocar fogo de novo para deixar tudo quentinho aqui dentro, que a gente vai ficar um tempo ainda aqui, né? Isso. Porque agora, depois do café, o Éder já vai editar esse vídeo aqui para vocês acompanharem tudo sobre esse espaço. E esse, então, é o Chalé Florescer da Estância em Rio Negrinho. Um dos detalhes mais interessantes também que a gente tem para falar para vocês aqui do lugar é a localização, né? Isso, bem perto, né? Meu Deus! Dá 3 km ao total aí do centro do Rio Negrinho até a cabana aqui. E de chão é 1,5 só, né? Quando a gente chegou no centro do Rio Negrinho, vamos ver quanto que vai dar agora pra gente chegar até lá pra avisar a proprietária. A gente já tava quase na porta do chalé. Bem perto. E a natureza aqui, a gente tá totalmente isolado, né? Eu não sei até se a Fernanda andou mostrando alguma coisa. A chegada do chalé, o carro fica em meia viagem, né? Temos que nós vamos mostrar. Depois, eu acho que já passou ali no vídeo. O carro, ele não chega exatamente perto do lado do chalé. Tem uma ponte. Tem uma pontezinha, mesmo para te sentir único aqui, tá? Porque a partir da ponte para cá é só o hóspede, né? Só o hóspede, Mais ninguém. No proprietário não aparece, não tem outro hóspede. Nada. É só você mesmo. É só esse chalé, ele tá em meio, envolto à natureza. E você passou dessa ponte ali onde você deixa o veículo estacionado, acho que dá uns 50 metros daí daqui. Por aí, bem tranquilo. Né? Que daí pega aqui a escadaria que eu mostrei pro pessoal. Dali dessa ponte por diante é só você. Se você precisar de alguma coisa, você vai mandar o WhatsApp para os proprietários, que aqui a Wi-Fi ela é muito boa, né? E daí sim eles vêm resolver o que precisar resolver para você, senão eles não aparecem, né? É isso aí, gente. A gente vai terminar o nosso café. E o café com cuca, né? Café com cuca. Você que é de outro estado do Brasil, que sempre vê a gente falando da cuca, hoje ela é de abacaxi com farofa, tá? Ó, vamos tirar aqui para mostrar pro pessoal. É uma massa recheada, assim, ó. E hoje vai ser cuca de abacaxi com farofa, porque de fim de semana a gente tem que comer cuca, né?
Eu fiz uma surpresa pro Éder que eu trouxe banoffee de banana E a pra ele. sobremesa é essa aqui daí. Ele é apaixonado e ele nem sabia que eu tinha trazido. Então vai ter muito doce hoje. Valeu então, gente. Dá uma curtida ali no vídeo, entre em contato que aqui na descrição tá o contato da Cissa, que é a proprietária do chalé, tira todas as dúvidas com ela e já reserva a sua data, né? Isso. Então é isso. Vamos terminar nosso vídeo por aqui mesmo? Já falamos demais, né? É, né? Até o próximo vídeo. Valeu, um abraço do coração de vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Step 1, wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.